Olha aí, já tá rolando o Dia das Mães aqui no Magalu e teve muitos pedidos nos comentários. Será que nesse vídeo o seu produto vai aparecer com desconto? Vamos então acompanhar essas ofertas e promoções, ver o que tá valendo a pena, porque essa mega loja do Magalu tá toda em clima do saudão. E não dá tempo nem de respirar de tanta coisa, viu pessoal? Basta vir agora comigo. Então vamos aqui na entrada da loja, já conferiu uma geladeira da Brastemp? Estão pedindo muitos fogões e refrigerador Brastemp. Eu tô de olho, viu, nas lojas? Aqui tem essa lindona e completa, com as prateleiras em vidro, é uma Frost Free Duplex de 375 litros, 2.999 à vista. Tá vendo pequenininho aí na etiqueta? Pois é, 2.999 à vista essa Brastemp. E aqui tem uma gigante também, mas é lavadora e de outra marca que também é top de linha. Pedem muito pela Consul, esse modelo economiza bastante água, viu? Esses modelos da Consul de 15 quilos tá por 1.999, não é 11 nem 13, é de 15 quilos, e esse valor ainda tá podendo parcelar em 10 sem juros, de R$ 199,90. E ainda aqui nos eletrodomésticos tem essa novidade que a marca Atlas trouxe para as lojas. Bem simpático ficou esse modelo de fogão de 4 bocas com acendimento automático, claro né? Na cor branca por R$ 1.049 à vista, mas esse valor, mesmo sendo à vista, aqui tá podendo parcelar em 10 sem juros, de R$ 104,90. E as novidades não param não, porque aqui nos eletroportáteis eu encontrei a Big Fry da Mondial, mas não é uma nave espacial não, viu? É uma fritadeira muito linda, tá vendo? Vai com tampa basculante de vidro para você acompanhar o preparo e mais, ela vai com cestinho de aço para escorrer a fritura, sem contar que ficou um charme esse visual, né? Olha só que produto lindo, 2,5 litros de capacidade por R$ 469 em 6 vezes de R$ 79,17, sem juros. E aproveitando que tá aqui do lado, mais praticidade ainda para a cozinha, com o ótimo Top Grill da Britânia, com essa tampa de vidro para não deixar salpicar gordura pela cozinha, 35 cm de diâmetro e basta ter uma tomada que ela vai funcionar, tá por 309. Deixa eu mostrar mais achados, porque aqui nas utilidades domésticas tem esses dois modelos incríveis de panela de pressão da marca Brinox. É a linha Premium Ceramic Life, que são revestidas com antiaderente cerâmico. Essa aqui é a branca, na cor de cappuccino, de 4 litros e 200ml por R$ 218,00, viu, à vista. E para quem preferir, tem esse modelo em grafite. Olha que panela espetacular e robusta. Aqui pessoalmente a gente percebe que tem muita qualidade, viu? A tampa com fechamento externo e as duas vão com fundo de indução. Muito legal para quem tem fogão de indução e quer usar, viu? Magníficas, essa aqui em grafite tá por R$ 189,90. Mas quem quiser um jogo de panelas que já vem com panela de pressão incluso, também com fechamento externo, essa aqui tem essa caixa, olha só que vão logo 8 peças de uma vez. É o kit Supreme, com as peças antiaderentes em cor de cereja. Muito linda também essa panela de pressão, tá vendo? Apenas R$ 259,90. Aqui embaixo ainda tem um micro-ondas da Continental de 21 litros. É aquele modelo belíssimo, pessoal, em branco, saindo por R$ 779 à vista. Muitos produtos que não estão em oferta, eu mostro também, tá bom? Para vocês irem comparando com outras lojas. Daqui a pouco tem os micro-ondas da Electrolux, o branco e também o diamante negro. Haja coração para um canal cheio de novidades e variedades como esse. Para você não perder nenhum vídeo nessa época de liquidação, deixa logo o seu like, viu? Porque assim o YouTube vai sempre te avisar assim que sair vídeo novo. Não pode perder nenhum. Mas uma cozinha não se faz somente com eletros, precisa de móveis, e aqui tem essa opção de armário completo em grafite. A torre vai com nicho para forno, tá vendo? E vejam que embaixo do aéreo tem um outro armário menor, tá vendo ali? É aquele nicho, pessoal, que fica por cima da geladeira. Pois é, aqui nessa loja eles colocaram assim para você entender que tem essa outra opção de utilizar esse nicho. Você pode usar ali naquela posição, e eu achei que ficou bem legal, viu? Não é obrigatório usar sempre por cima da geladeira. É a cozinha com balcão Luciane, modelo Suíça, por R$ 1.899 à vista. Um móvel de boa qualidade e de bom gosto mesmo ficou foi esse conto de fadas de mesa com 6 cadeiras estofadas. O pedestal da mesa eu sempre gosto de mostrar, é um kit completo de muito requinte, viu? Em perfeita harmonia de cores, R$ 1.999 à vista. Um kit desse sempre custa na casa dos R$ 2.700, e esse valor aqui hoje ainda pode ser em 10 sem juros, de R$ 199,90. Haja milhares de likes para um vídeo tão especial como esse que mal começou. Tem muito mais pela frente. Quanto brilho nesse novo modelo de escova secadora que chegou aqui no Magazine Luiza. Ótima promoção nesse modelo super legal, né? Da Britânia. Vai com sistema de luz infravermelho, 1300 watts de potência, apenas 159. Mas se ficar pesado, pode ser em 6 vezes sem juros, de 26,50. E aqui do lado é também da Britânia esse forno elétrico grandão que toda mamãe ia gostar muito de ganhar. Completo, vejam os detalhes desse eletro em aço inox. São detalhes que fazem a diferença no visual. Já vai com grelha, já vai com bandeja, saindo por 434. Quando não tem etiqueta assim nos produtos com preço, eu pergunto aqui ao vendedor para informar para vocês, tá bom? Claro que tem os móveis para o quarto, tem móveis é para casa toda até o final do vídeo. Ainda tem cama box casal menos de R$900, cama box também em solteiro. Acompanha, pessoal, esse modelo da Plumatex vai deixar o sono realmente confortável feito plumas, igual o nome da marca, Plumatex. Vai com pillow top, tá muito linda essa cama, por R$1.844, em 10 sem juros, de R$184,90. É o tamanho casal Gazin, com molas ensacadas, lindona. E para combinar com ela, somente um guarda-roupa também divinamente majestoso, com um espelho que vai de cima a baixo. Para completar, são 3 portas deslizantes. São também 6 gavetas no total, com um maleiro que vai de uma ponta até a outra. Esse preço tá muito bom porque sabemos que basta ter um espelho grande que o móvel já passa a custar um pouco mais. Mas aqui tá em R$499 em 10 sem juros também, oba! De R$149,90. E olha só mais pedido dos comentários, teve muito pedido por sofá-cama nos últimos dias. Deixa logo o seu também, viu, o seu pedido. Pode comentar quantos produtos quiser, a uma hora ele vai aparecer que eu vou encontrar. Quanto mais comentar melhor, viu, porque assim eu tenho muitas ideias do que gravar. Esse aqui tem revestimento em veludo, que conforto. Tão formoso ele ficou esse modelo compacto, cabe em qualquer sala. 3 lugares, viu, por R$1.329 à vista. Formosura de verdade ficou essa base desse copo que parece até um vitral de igreja. Olha que detalhes lindos! Quanto capricho, viu? Isso porque ainda tem esse kit de mesa com tampo circular e com 4 cadeiras com estofamento em listras que estão em alto relevo. A magia do encanto com um jogo desse vai abrilhantar qualquer cozinha ou sala de jantar, né? Esse pedestal transversalizado fechou tudo com chave de ouro. Uma infinidade de brilho e a mesa com cadeiras é Capsberg, claro, né? Só podia, tanta beleza assim, tá por R$2.595. E esses 6 tesouros, que são esses 6 copos de 350 ml da marca House, por R$69,90 o kit. Tudo muito perfeito. Falando em cozinha, as fritadeiras elétricas da Electrolux, da linha luxuosa Rita Lobo, estão por aqui também. Essa primeira maravilhinda vai com botões cromados que parecem até um CD, né? Que perfeição, de 3,2 litros, por R$549. Essa aqui, olha só, não tem botões. É tudo touchscreen, o display todo digital. Um verdadeiro show, de 3,2 litros também, ela tá R$584,90. E aqui, a Airfryer Jumbo, de 5 litros logo, para fazer tudo de uma vez. Muito grande, em grafite, por R$714,90. Todas elas podem parcelar em 10 vezes sem juros. Vai ter muita airfryer até o Dia das Mães, vou mostrar em todos os vídeos. Olha agora essa imagem, que coisa mais impressionante, é uma sala completa que vamos ver agora. Começando com essa ótima Smart TV da TCL, com esse pedestal platinado que faz toda a diferença. São 55 polegadas com imagem 4K. E atenção, gente, esse aqui é o modelo QLED Ultra HD, tá bom? Não é apenas LED, é o QLED. Tem 4K por R$3.299. Girando comigo, igual o baú da felicidade, temos o sofá retrátil e reclinável, que eu acho que esse modelo aqui tá em todas as lojas do Magalu. É um ótimo modelo custo-benefício que muita gente compra, porque ele é muito confortável e grande, e não é tão caro assim. Em tecido suede, ele tá por R$1.099 em 10 sem juros, de R$109,90. Girando mais uma vez, cuidado com a tontura. Agora tem esse cinema, isso mesmo, são 75 polegadas nessa televisão de imagem incrível. Ela não é HD LED não, viu? Ela é Ultra HD LED, também como a outra, viu, pessoal, com 4K da marca TCL. O preço normal dela é R$5.169. Hoje tá saindo por R$4.699. Eu procuro as etiquetas amarelas para você. Mas tem que ter um rack bem reforçado para segurar uma super televisão. Esse modelo vai com essas 3 portas basculantes nesse estilo ripado, que fica tudo muito diferenciado. Tá vendo que ali embaixo vai com rodapé? É o modelo Águas Brasileiras, que sempre sempre tá na casa dos 899, hoje tá por 699. Que vídeo perfeito, viu? Se for sonho, ninguém invente de me acordar que eu quero continuar aqui nesse canal. Tem muito mais pela frente. E olha só as máquinas de costura, quem quiser ver mais, só deixar nos comentários, foi de lá que eu vi o pedido. Tão lindinhas, né pessoal, ficaram? Essa primeira aqui, o nome já diz tudo, é o modelo Bella da marca Elgin por R$ 489,00, é uma máquina bivolt de 6 pontos. Aí olha só, tem mais características dela para vocês verem. Aqui tem a branca com azul da Philco, o modelo PMC 16B por R$ 489,00 também, viu? E aqui atrás tem a maior e mais poderosa, é o modelo Genius Plus, também da marca Elgin, ela vai até com alça na parte de cima, tá vendo? Para levar com mais facilidade, essa por R$ 1.099. Por aqui ainda encontrei o ventilador, e nas Americanas eu vi aspirador de pó vertical por R$ 179, tava no vídeo de ontem que eu postei aqui no canal, acompanha tudo. Esse aqui é o modelo da Mondial, R$ 224,90. Olha, vale a pena dar uma olhada lá nas Americanas, que os modelos lá estão na faixa de R$ 199, tá bom? Mais barato que aqui. Essa ventania toda é desse modelo Mallory, com a hélice de 40 cm e 6 pás, por R$ 199,90. Modelo turbo esse daqui, turbo mesmo é esse modelo da Mondial, que tá R$ 229,90, mas essa hélice de 40 cm vai com 8 pás logo de uma vez só, por isso é muito turbo. Ontem no vídeo das Lojas Americanas teve esse modelo de aspirador, como falei, de 179, olha quantos achados, fritadeiras elétricas, muitos eletros para o Dia das Mães. Claro que o link desse vídeo e dos vídeos das outras lojas estão aqui embaixo na descrição e no comentário fixado. Tem vídeo Casas Bahia, Carrefour, são 2 vídeos por dia aqui no canal para você conferir tudo. Olha só agora a cama box casal da Reconflex, que vai com Europillow, muita maciez porque ela também vai com molas ensacadas. E olha o preço, R$ 894,88, viu? Para quem tá buscando camas mais em conta. E tem esse mesmo modelo sendo solteiro. A cama box solteiro da Reconflex também é o mesmo modelo, também com molas ensacadas. Praticamente o mesmo valor, R$ 902,00 à vista. Se quiser ver colchão, beliche, bicama, cômoda, o que for sobre quartos, pode deixar nos comentários. Mas ainda dá tempo de mostrar micro-ondas, como eu falei. Esses modelos Electrolux são uma pintura de tão impecáveis de lindos. Os dois, viu? Esse branco com prata de 23 litros tá por 659, mas eu já vi muitas vezes esse mesmo modelo por 599 aqui no Magalu. Lembrando que ontem também nas Americanas eu vi esse modelo lindo da Mondial por 549, muito bonito, de 21 litros, vale muito a pena dar uma olhada lá nas Americanas para quem estiver buscando micro-ondas, viu? Fica aí a dica. Mas volta aqui para o Magazine Luiza, que tem esse outro diamante negro. É muito perfeito esse produto, olha isso, quanto brilho. Também de 23 litros, nessa versão Premium, ele tá por R$ 749,00 à vista. Aqui é assim, a gente vai variando. Teve guarda-roupa com porta de correr e tem assim, ó, com portas de bater. Um de casal e um menorzinho ali que pode ser usado por solteiro. Esse branco aqui, pessoal, tá mais que demais, porque são 6 portas em cima e 6 gavetas externas na parte de baixo. Não precisa abrir as portas para você ter acesso às gavetas. Esse aqui em grafite tem logo 10 portas de uma vez. Quase um labirinto de tanta porta. Cuidado para não se perder. É muito legal essa divisão com sapateiras na parte de baixo, que são aquelas portinhas. Ainda tem 2 gavetas na parte de dentro, mas olha, esse aqui todo em branco mesmo ficou lindo, viu? Com prateleiras e maleiro de ponta a ponta. Esse é uma fofura só, com espaço na parte de baixo, como falei. O branco, pessoal, tá por R$ 1.299, é o modelo Maia, e esse aqui menor por R$ 699,99, bom preço, é o modelo Coimbra. Os dois são da marca Araplac Imóveis. Não pode esquecer dessa pequena joia linda aqui escondida no cantinho, tentando não aparecer. Brincadeira, é a panela elétrica de arroz Britânia, toda brilhosa em inox. Essa é a mais compacta, que faz até 5 xícaras. Cabe em qualquer cantinho da cozinha. Essas panelas podem fazer de tudo, como sempre falei. Refogado, carne, feijão. Ela tá apenas R$ 199,90. Um desfile de tantos produtos, sempre com alto astral, com certeza merece a sua curtida. E se inscreve que a gente tá perto dos 30 30.000 inscritos. Agora já tem mais vídeos aí na sua tela, nem perde tempo e continua conferindo. Eu já vou agora mesmo gravar mais e mais. O que não tem aqui nas lojas eu encontro na pesquisa online, viu? No site, onde os produtos são bem mais baratos. Então vem, confere tudo que eu deixo agora o meu grande abraço e o famoso tchau. Te espero sempre no próximo vídeo.